amigos queridos, eu e a Madalena estamos saindo de viagem inaugural, por assim dizer, o nosso novo veículo que o Senhor Deus nos deu. Estamos saindo para Minas Gerais e queremos fazer uma viagem abençoada como sempre e, na medida do possível, vamos registrando para vocês, tá bom? Partiu Minas! Vamos lá! E a gente não vai gravar toda a viagem, mas... como ele disse, na medida do possível, nós vamos mostrando algumas coisas. A caminhonete, sim. Barulhão do motor, ó. É coisa boa, é coisa boa. Nós estamos levando as calopsitas mais uma vez. É a segunda viagem que elas fazem com a gente. E doravante, eu acredito que elas vão fazer parte das nossas viagens, né? Sim. É. Thank you.
é, agora colocaram o semáforo aqui, gente. Foi antes, muito bom? É, antes não tinha. Era uma zica, agora não, agora tá bom. Demora um pouquinho, mas pelo menos vai todo mundo sossegado. Fez um mercado novo aqui à esquerda. É, agora nós temos um mercado chamado Pão de Açúcar. Chico no último. Não sei se é bom de preço, mas já inaugurou. Eu fico admirado, pessoal. Esse mercado foi erguido em 3 meses. Olha o tamanhozinho dele ali, ó. Ah, não dá pra vocês verem, mas vou virar que vocês veem. Vai lá. Olha lá, tá vendo lá? 3 meses. Rapidinho já erguiu. Quem tem dinheiro faz dinheiro, né? Essa é a verdade. Bom, agora já deu pra ter. Já deu pra gravar a nossa saída. Então, como eu sempre faço, vou economizando bateria e vou gravando aos pouquinhos. Porque dentro da cidade basicamente fica a mesmice, não é isso? Então até mais. Pois é, gente, nós estávamos acostumados a abastecer no álcool ou gasolina, né? Agora temos que nos acostumar a abastecer no diesel. É diferente, o valor é diferente, tudo é diferente. Mas vamos nos acostumando, né? Aos pouquinhos a gente vai acostumando, vai pegando jeito. E vamos, vamos acostumando com o carro. Devagarzinho a gente chega lá. Pedágio é igual porque não vai ter diferença nenhuma, mesmo sendo esse carro aqui, não tem diferença. Choveu bastante aqui, ó. Caiu uma água boa aqui, viu? Olha. O bairro tá bem encharcado, bem cheio de poças. Com poças. Hoje não está muito movimentado porque ainda não. Dia 30, mas a partir do dia 31, isso aqui vai estar uma muvuca, viu? Com certeza vai mesmo. A enxurrada. É. Descendo. Tem bastante água descendo mesmo, que bom, né? Essa rodovia aqui, ela sai da cidade de Campinas e vai até. Creio que depois de Casa Branca, eu não sei o nome dessa rodovia aqui. Até a divisa de Minas, pronto, no estado de São Paulo, só que eu não sei o nome dessa rodovia. Era pra mim ter percebido lá atrás, mas tudo bem. Uma coisa que eu tenho observado muito com a Madalena, gente, olha, sinceramente, viu? Muita gente no celular. Muita gente dirigindo no celular. É carreteiro. É carro pequeno. É, meu pai do céu, o que está acontecendo? E teve um. O povo não está se dominando. Não. Teve um senhor, esses dias atrás, que ele trabalha em São Paulo, naquela parte de cadáveres lá, existe um nome certo para isso aí? IML. IML, exatamente, IML. Ele falou que ele trabalha ainda, acho que mais ou menos 30 anos no IML. E que depois do celular, do advento do celular, aumentou em. Ele falou assim: ó, vocês podem duvidar, aumentou em 50% o número de mortes. Aí ele falou assim: se vocês entrarem no YouTube, vocês vão encontrar. Eu falei, eu garanto que 50% que aumentou é devido ao celular. Eu falei, meu Deus, não dá pra dirigir olhando o celular, gente. Não tem condição, meu Deus amado. Se morrer só o cara que tá com o celular na mão, ainda vai lá. Mas ele acaba colocando mais gente no meio. Aí não dá certo. Acaba que
implica pessoas inocentes. Pais de família, né? É. Estão saindo do serviço ou indo trabalhar. Famílias, né? Que às vezes vão passear, como a gente está indo. Eu dirijo, eu até comentei já no canal, eu dirijo desde 79. Pela graça de Deus, eu nunca fui motivo de nenhum acidente. Eu já me envolvi com acidente que outras pessoas confundiram. Por exemplo, era pare para a pessoa achou que era a mão dela normal, a mulher era de São Paulo, cidade do interior, ela não percebeu que era pare para ela e cortou a frente do meu carro e bati no meio. Sem nada assim que viesse ofender o meu corpo ou o corpo dela. Só mesmo danos materiais. Dia desses um rapaz me fechou também aqui na cidade. E eu, para não bater minha moto no carro dele, eu tive que frear. Como é frear disco, deu um capote, machuquei um pouquinho o pé, machuquei um pouco o braço. Mas não fui eu que fui o causador do acidente. Aí o que acontece? A pessoa muitas vezes, num celular, ela não tem tempo de raciocinar. Ou é o celular ou é o volante. Mas 90% é o celular e pronto. Eu não quero pagar moral pra ninguém, gente. Longe de mim tal coisa, porque eu sou pecador e erro tanto quanto as pessoas de qualquer parte do mundo. Mas o que eu não concordo, eu não concordo. Agora nós estamos pegando uma outra rodovia que está passando ao lado de uma cidade chamada Espírito Santo do Pinhal. E aqui o tempo está fechando para chuva e já choveu ali na frente, ó, dá para poder ver. Deus que nos dá todas essas bênçãos que Ele nos dá, e depois
coisa dos inscritos. Sim. Dos visitantes do canal. Meus amigos queridos, mas nós pegamos um tempo ali agora de chuva. Que não deu nem pra gravar nada. É, não deu pra gravar. A entrada de um dos motivos, sabe o que foi? Muito barulho, né? Da água caindo sobre o carro. Motor também, motor forte também, gera um barulho muito alto. Até a Maria falou, você não vai gravar? Falei, mas não vai adiantar nada, né? O pessoal vai ver só chuva, chuva, chuva e nada mais. Agora nós parou de chover, o tempo já deu uma melhoradinha. E daqui a pouco estamos saindo daqui da cidade de Santa Rita de Caldas. Nós acabamos de passar, já estamos pegando um asfalto melhor do que esse, um asfalto mais lisinho, que é o asfalto que vem de Pouso Alegre e vai para a cidade de Poços de Caldas. Aqui, a mexida aqui também, ó, deram uma arrumada boa aí. Olha só, pena que o tempo não tá bom para gravar por conta da... Já vai escurecendo, não sei se um pouquinho, né, bem? Sim, quase 7 horas. Quase 7 horas já. Mas pensa numa viagem agradável, gente. Nós estávamos atrás de uma carreta ali. E é desce, sobe, sobe, desce, curva, curva, curva. E buraco, mais buraco. Olha, mas andamos ali até 20 por hora, 30 por hora. Até que deu um forguinho. Aí eu consegui passar. Com muito cuidado, né? Consegui passar. Agora esse asfalto aqui que vocês estão vendo já é um asfalto melhor, mais lisinho, que vai para Pouso Alegre, sentido Pouso Alegre, Congonhal, aí sobe para Alfenas. Mas esse asfalto que vai para Pouso Alegre, quando chegar em Pouso Alegre tem que pegar outro caminho para Alfenas. Mas a viagem está sendo muito boa. Graças a Deus, muito boa. Começou a pingar de novo? É. Viajar assim não é ruim não. O tempo tá bem fresquinho. Mas a gargantinha aqui pede ronron, viu? Porque o Cícero perdeu os cabelos, né? Qualquer ventinho, qualquer friozinho, judia do velhinho. Tira sarro, tira. Quando você começou a namorar comigo, eu não era careca. Quer que eu ponha o meu cabelo na sua cabeça? Ah, que bom seria se funcionasse, hein? Eu ia querer assim. É isso aí, pessoal. Deixa eu gravando mais esse pouquinho aqui. Vamos continuar o nosso passeio, pela graça de Deus. Vem conosco! E antes que eu me esqueça, eu quero acostumar, sabe, falando o quê? Eu quero acostumar assim, ó. Vamos pra frente! E atrás, vem!